tive a oportunidade de desenvolver ao longo da minha vida, né, inicialmente através da minha profissão de bancário, o espírito empreendedor, porque eu fui operador de crédito rural, numa instituição financeira privada, depois eu fui operador de crédito imobiliário e gerente de financiamentos para microempresas numa instituição financeira pública. E eu já entendi desde muito cedo, desde jovem, a importância do empreendedorismo, de você apoiar os pequenos e micro negócios, né, que são os grandes indutores do desenvolvimento, da geração de emprego e renda. E nos 8 anos onde eu exerci a vereança, eu fiz várias ações nesse sentido, de apresentar para o executivo requerimentos, indicações, projetos de leis que promoveriam o desenvolvimento da cidade. Para a implementação desse programa e dessas ações empreendedoras no município, eu me deparei, num primeiro momento, com uma dificuldade política. Difícil, mas não intransponível, que foi a falta de maioria legislativa na Câmara Municipal. Nós optamos por executar na prática as ações, imobilizar a comunidade, descobrir os potenciais e dar todo o apoio logístico, financeiro, técnico necessário para que acontecesse, na verdade, as ações. Então, hoje nós temos vários programas em desenvolvimento que têm melhorado significativamente o dia a dia e a vida das pessoas. E agora sim, nessa última etapa do nosso mandato, nós vamos procurar, a partir até do apoio da própria sociedade civil, institucionalizar esses programas através de projetos de leis que estão sendo encaminhados para o Legislativo Municipal, e nós esperamos contar com a aprovação para que esses projetos todos se tornem perenes, né, duradouros e sejam cada vez mais alavancados pela nossa e por futuras administrações. Todos nós sabemos que informação é poder e só o conhecimento gera oportunidade, gera renda. E é por isso que nós estamos investindo bastante na capacitação, na qualificação profissional e na oportunidade para os nossos jovens. É verdade, só o conhecimento gera renda. Tem sido assim desde quando o prefeito Césio Melo assumiu o governo, em 2005. Hoje, já é possível dimensionar os resultados obtidos com as dezenas de projetos voltados para a geração de trabalho e renda. O prefeito decidiu recuperar projetos que tinham grande potencial de atendimento, mas que, por falta de vontade política, apresentava resultados abaixo do esperado. Também implantou novas iniciativas, buscou parceiros dos mais diversos setores da economia e atualmente trabalha para a aprovação da Lei Geral da Micro e Pequena Empresa. E foi o programa SEBRAE de Desenvolvimento Local que deu origem ao planejamento necessário para a governança. A partir de agora, você verá como essas iniciativas estão mudando para melhor o dia a dia do trabalhador guairense. Em 2006, o prefeito Sérgio Melo fechou uma parceria com o Centro Paula Souza e trouxe para Guaíra 2 cursos profissionalizantes, totalmente gratuitos, que atendem a 80 estudantes. Bom para os alunos, que não precisam buscar formação em outros municípios, e bom para a indústria local, que encontrará mão de obra qualificada aqui mesmo em Guaíra. Eu acho que Guaíra estava precisando mesmo de uma escola como essa, porque muitos alunos como eu, e que fazem parte desse curso também, precisavam assim, de uma chance para conseguir algo melhor. Porque aqui em Guaíra até hoje não tinha nada assim à altura de um aluno de classe baixa. Mesmo com forte resistência dos vereadores de oposição, maioria na Câmara, o prefeito Sérgio Melo conseguiu implantar a Faculdade Municipal de Ensino à Distância, que hoje beneficia 100 alunos da cidade. Nesta primeira etapa, são oferecidos 4 cursos, Ciências Contábeis, Pedagogia, Serviço Social e Letras. Mas em 4 anos, a Prefeitura vai ampliar o atendimento, que beneficiará 950 estudantes. Surgiu então essa oportunidade da Faculdade UNIDEP, que seria o curso à distância que a Prefeitura estaria instalando aqui no nosso município. Nesse momento eu passei a sonhar e ver que tinha uma chance, que tinha uma oportunidade de dar continuidade aos meus estudos e também podia proporcionar ao mesmo tempo, tanto para mim quanto para minha filha, que estava
já tinha terminado o ensino médio e estava sem perspectiva. E a gente então fez a inscrição para o vestibular, ela prestou para pedagogia, eu prestei para serviço social e nós fomos aprovados. Com o objetivo de despertar o espírito empreendedor e estimular as crianças para o mundo dos negócios, a Prefeitura, em parceria com o SEBRAE, trouxe para Guaíra o projeto Jovem Empreendedor. Desde 2005, quase 5 mil alunos tiveram aulas sobre empreendedorismo. Em dezembro de 2006, criatividade e inovação foram fatores determinantes para a realização da primeira Feira de Jovens Empreendedores. Uma parceria entre a Prefeitura, o SENAI, a Sociedade Guairense de Beneficência e as três usinas instaladas na cidade está permitindo que 15 jovens ingressem no mercado de trabalho. Neste prédio, eles aprendem as funções de um mecânico de manutenção básica. As aulas práticas acontecem nas usinas. Ah, é bom, né? Porque é uma oportunidade única que a gente está tendo aqui. E a gente pode, a gente está ganhando, né? Aí já ajuda um pouco, assim, em casa. Até mesmo assim, a gente pode ter, daqui a gente pode seguir uma carreira na usina. A Patrulha Agrícola oferece gratuitamente para os pequenos produtores rurais máquinas e implementos que são utilizados no cultivo da produção. 5 tratoristas formam a equipe. São eles que vão até as pequenas propriedades rurais e realizam todas as etapas que envolvem o cultivo. Em 2006, a Patrulha Agrícola bateu recordes de atendimento. Para isso, o prefeito Sérgio Melo conseguiu novos recursos do governo federal e investiu na ampliação da Patrulha Agrícola. Para mim foi muito bom, né? Serviço muito bom, pessoal muito eficiente, educado, né? Os rapazes muito bom de serviço também. Até hoje, para mim tem sido bom. Uhum. Porque você adquirir essas máquinas fica muito caro. Para a gente que é pequeno, não compensa você ter essas máquinas nem poder aquisitivo para isso, né? A prefeitura uniu forças e, com a parceria do SEBRAE, conseguiu organizar os produtores de leite na criação da APLEG, fundada em dezembro de 2006. Foi um passo importante para os produtores hoje associados. Eles produzem todos os dias 1.000 litros de leite, que são vendidos para a Laticínios Nilza. Além de retirar as famílias da informalidade, o projeto está permitindo que a APLEG ganhe força. Além de perder muito tempo, né, ainda perdia muito dinheiro. Perdi muito dinheiro, né? Não, agora tem recebido certinho. Inaugurado em 2006, o Galpão de Agronegócios oferece para o produtor rural toda a infraestrutura física necessária para a instalação de seu empreendimento. O objetivo é agregar valor a partir do processamento dos produtos. Hoje, já são 4 produtores rurais beneficiados que geram emprego e renda. Não, o Galpão me ajudou na questão do apoio, né? Me apoiou com espaço, porque esse é um projeto piloto. A prefeitura está concluindo a reforma da incubadora de empresas que vai abrigar inicialmente 5 novos empreendedores da cidade. São pessoas que, além de saírem da informalidade, vão gerar um total de 16 empregos diretos. Esta empreendedora aguarda ansiosa o momento de se instalar na incubadora. Só que agora chegou num ponto que, assim, Guaíra eu já vendo assim bastante. Então, para mim, sair para fora ou entrar em grande supermercado, eu tenho que ter tudo legalizado, né? É também aqui, nesse prédio, em uma área separada, que vai funcionar um centro de capacitação popular para mulheres, que terão aulas de corte, costura e culinária. Olha, eu acho mais do que dar o peixe, a gente tem que ensinar a pescar. De que forma? A gente está formando esse cidadão. Nós estamos capacitando com cursos, em parcerias com o SEBRAE, SENAC, enfim, todo o Grupo S. E com isso, a gente tira essa pessoa, além de aumentar a autoestima dela, a gente está tirando essa pessoa da informalidade e com a capacitação, a gente está levando ela para um outro mercado de trabalho, né? Além de estar gerando emprego e renda.
A Prefeitura também está implantando um cartão magnético de compra para os mais de 1.200 funcionários públicos municipais. A iniciativa, que conta com a parceria da Associação Comercial, busca melhorar as relações de compra e venda entre os servidores e o comércio cadastrado. Para o comerciante é muito importante, porque é uma maneira de estar até diminuindo a sua inadimplência. É uma venda segura, desde que ela seja aprovada, ela vai estar sendo creditada na conta do comerciante na data que for conveniado. E eu acredito que até pode haver até um aumento nas vendas. O prefeito Sérgio Melo sempre viu um potencial turístico enorme em Guaíra. Os investimentos nessa área transformaram um bosque praticamente desativado e fechado ao público em zoológico municipal, que abriga 130 animais de 30 espécies diferentes. Projetado pelo paisagista Roberto Burle Marx e orgulho dos guairenses, o Parque Ecológico Maracá vai receber um dos mais importantes investimentos feitos pela Prefeitura para o desenvolvimento do turismo local. Em breve, essas maquetes darão vida ao Museu das Esculturas a Céu Aberto. Assinados por artistas de reconhecimento internacional, como Tomi Otaki, Maria Bonomi e Gilberto Salvador, esses projetos foram selecionados no Concurso Nacional de Arte Tridimensional. A Prefeitura, em parceria com a Fundação Gilberto Salvador, está finalizando junto ao Governo Federal o processo que vai liberar a captação de recursos para a construção das instalações. Além de valorizar um patrimônio de importância histórica para o Brasil, a revitalização do Parque Ecológico Maracá dará um outro sentido para Guaíra, uma identidade moderna e humana.